Tenho. Live on, vai lá. Aí. Kex? Oxi. Oh, meu Deus. O Lua tá no... Vai, Kaki, aí tá, minha cara. Lua, eu acho que o Lua perca de conexão. Fusão. Eu prefiro o Monster. Acho que Red Bull é melhor. Ah, não curto muito Red Bull, não. Prefiro o Monster. Nem tomo. Quem? Energético. Você? Uhum. Você é muito bom. Minha mãe deixar. Eu tomo, eu já tomei, mas entendi um pouquinho. Ô louco. Minha mãe não deixa que eu tenha coração acelerado, aí é foda. Ah. Aí é pena. Tenho asma, tenho rinite, tenho alergia da porra toda. Caralho. Opa, 4 likezão. Salve GTFF, salve John Gamer, já deixa o like, não se inscreve. Como é o 620. Ah, mano, não quero jogar para o novo. Bora treinar. Aí a Lu voltou. Não, fecha a live e bora fazer live de Valorant. Fecha a live? Não, não precisa não. Valorant, é, então coloca o Valorantzinho. Mas a Lua não tem. Só abrir aqui, tô abrindo o OBS. Lua, aí o problema é desse. Aí o problema é desse. Lua, você baixou o Valorant? Já, eu tinha. Cadê? Eu tinha. Tá surdo? Uai, vocês instalaram por quê? Porque ele fica travando. Nossa, ah, tudo sem tudo jeito. Trava. Você acha que meu PC é o quê? Faz live de Among, preciso também, mano. Meu PC não é bom, que nem o seu. Cara, que nem o meu, Lua. Eu sei, não é não. Meu Deus, cara. Mano, o problema meu era que é que o PC seu, não. Meu núcleo era pior ainda. Mas é assim, Thiago, cada PC não funciona igual, cada um funciona de uma maneira. O meu PC não tinha nem placa de vídeo, tinha... Mano, o seu era melhor que o meu e eu tinha os bagulho, velho, não tem nada a ver, mano, papo reto. E aí, salve lenda. Se o meu não formata faz tempo, salve eu. Não tem nada a ver formatar. Tá bom. Você não sabe, você não tá aqui no PC. É, eu não sei. Vai, Dago, aí eu... Peraí, eu tenho que arrumar o nome. Eu e aí, lenda. Tropa, bora que bora, arruma aí aos 620. Eu coloquei treinando line. Beleza. Ficar de novo na minha line, mano. Não dá, tá aí de merda. Pode ir pra, Thiago. Não é, pode ir pra mesmo. Não sei de nada, não é verdade? Não sei de nada. Lembra? É, o Lua que fala, né? Salve, PSG. Ah, tirar o vídeo. O pai não sabe de nada. É. O pai tá off. Tirou o oculto da outra conta no meu nome. Eu não consigo tirar, mano. Já vou lá na sua live. Demorou. Vou colocar aqui treinando line. Eu vou tirar dele então. Bora. Não, peraí, põe no CS primeiro, eu tive que reiniciar o jogo. Tá no Smart Gaga, pô, vai logo. Tá. Mas ela não trava, não. Oi, trava. Ei, Thiago, vou tentar agora que ela tem 85, que ela tava dando certo, viado. Vai, peraí, vou botar a transmissão online aqui, iniciar a transmissão. Super pronto, live. Live on. Live, só que eu vou fazer live no... Deixa eu botar Talking. Não, você vai treinar online, colocar drop. Pra que drop, mano? Porque não vai treinar, filho. É? Como é que você gosta? Coloquei. Então. Pode começar, Tex? Não. Oxe, eu não bato. Eu vou deixar o like lá, Nathan. Tá bom. Nossa, eu vou ter que fazer tudo bom. Dá o likezinho na minha. Tá bom. Espera, deixa eu responder pro pai no WhatsApp. Fala que eu falei oi pro seu pai. Mandar uma surpresa.
Mandei dar uma. Vou mandar o link da minha live pro meu pai. Ah, não. Fala pra ele. Eu mandei pro canal pra ele. Fala pra ele dar uma sua. Olha, não, cala a boca, viado. Sério, para de ficar merda. Você vai ver. Deixa eu deixei pública, velho. Você não deixa público, eu vou ficar muito triste, viado. Vê se você consegue entrar lá na minha live. Não consigo, não. Ah, é merda, tô zoando, nem fui ver. Calma. Lá, calma, tô fazendo um bagulho aqui. Meu Deus, mano. Vai tomar no cu, cara. Vai lá, é você. Mano, você fica falando merda aí, cara. Tem sim, só. Mano, se eu falasse merda, eu tava falando. Lá. Pô, mas tem um monte de live, não consigo saber qual é o lenda. Ah, não, velho. Você é muito doente, na moral. Ah, não dá, mano. Ai, meu Deus. Ei, baby, honey, honey, strange. Ó, você fazia live de 20. Começar que é bom, ninguém começa, né? Não, calma aí. Calma aí, ó. Calma aí, personagem, calma aí. Para que você sabe que ele vem. Vai tomar no cu. Caraca, tô vendo uma live minha quando eu era mobile, falida, meu Deus, não trocava. Odeio. Não troca de outro. Eu, né? Ai, ai, eu não troca. Falido. Salve, João, eu não tenho nem pra mim. Salve, Not Mix. Já deixa o like, só se inscreve, tropinha. Rumo aos 620, hein? Oi, trava. Tropinha, arruma os 120. Você é emulador ou mobile? Esse é emulation. Não, pô. Ele é mobile. Ele tá mexendo no computador. Pena que ele perguntou pra mim, né? Não pra você. O quê? Tá falando pra mim? É porque parece mobile, entendeu? Vai lá, ainda. Rapidão, então. Que me importa. Tô na moral. E essa guilda? É BF, eu tô na BF. Faz canta, né? Do aula de canto, né? Tô natural. Nossa, achei a sense perfeita, ó. Tropinha, bora divulgar na live aí, rumo aí aos 620 inscritos, hein, metinha de hoje. Ô, alguém tá com o pet de Falcão? E aí, lindão? Eu não, seu Fala tudo, Renato. Fala tudo, que eu tô cansado, meu filho. Opa. Me esporta, Vai, galinha, é isso aí, Renato. Só capa amarelo? É isso aí, cara. Só capa amarelo. Opa. Bom, velho. Pula merbe. Só coca amarelo, tropa. Só coca amarelo. Ele é pica. Aí é pior. Tropinha, arruma aí 620 inscritos. Então já bora aqui, bora divulgando livezão, hein. Que é? Eu segurei até o top 3, Thiago. Que é isso, meu Deus? Eu fiz 2 kills ainda no X3 lá que o Thiago estudou. Eu fiz? Ó, os caras aí do lado, do esquerda. Só pega a arma, velho. Ah, mano, tudo no meu lugar, velho. Foda, mano. Tem cara aqui. Derrubou minha arma. Tem cara nesse container nem choque. Eu não tinha minha arma aqui, cara. Ah, tu foca em mim, né? Filha da mãe. Ai, ai. Cara, tô ali. Mano, eu vou morrer, velho. Tem um cara aqui comigo. Eu tô sem arma. Ai, eu vou morrer. 31. Tá aqui comigo agora. Tá dando a volta no muro. Eu tô sem arma. Gravando, cara, tu já abriu live. Alguém me ajuda aqui. Olha aqui. Capa, derrubei outro. Tem um aqui comigo agora. Marquei ele. Sem bala. Acabou. Ei, tropa, ajuda eu. Tô sem nada. Tô sem arma. Tem um... Tá aqui comigo agora, o último. Ah, caramba, cara. Meu Deus. Chegou outro squad. Finaliza.
não achar no gelo aí, vai ficar no gelo. Bota, vai, Lu, salva. Paz 12. Derrubei. Boa. Já deitou todo mundo. Deitou todo mundo. Ó, tem costa na tua. Eu tenho gelo, tenho gelo. Nossa, meu gelo que não saiu, eu taquei ele. Ah, eu taquei gelo. Meu Deus. Tiro ele. Vem, choque. Boa, gelo do Elton. Também tá salvando, né? Eu joguei gelo. Pode olhar na live. Salve, Emerson Santos. Ah, mano, eu joguei gelo. Essa bosta não saiu. Dá pra rushar no cara. Tá correndo. Deixa que corre. Tropa, já deixa o like, não se inscreve em rumo aí aos 620, hein? Ah, imagina. Tá ligado, né? O que é capa? Demorou, manda seu ID. Cata, já matou, já. Já matou? Não, tá no muro, tá um tiro. Mataram ele. Squad wipe, tropa. Squad wipe, tá... E aí, mini? Salve, Alisson. Já deixa o like, não se inscreve, minha tropa. Rumo aí aos 620, hein? Cat. Ah, não, cara. Choco, fala alguma coisa. Salve, Demas. Ah, não, cara. Oxe, o Demas não é mod na minha live. Demar, fala alguma coisa aí. Quem é essa tal aí, rapaz? Quem é essa tal aí? Me dá mod, por favor. Então, eu não posso ficar dando mod. A mini. Mas você não pode ficar dando, gente. É. Aqui não entra nada, não. Eu já fudeu a conta dele. Salve, Leozinho. Já deixa o like, não se inscreve, minha tropa. Arruma aí a 620 inscritos, hein? Vou bloquear você. Aí, ajudeu aí. Fica, né, pô? Os caras só falam e foda-se. É. O cara nem sabe o que eu falei. Ainda bem. Eu escutei, mano. Você escuta, mas o cara não. Sim, tá bem, não escuta. Você fica quietinho, tá? Pode ficar quieto. Quietinho. Demorou, Alisson. Tchau, pai. Eu quero. Ah, não. Lua, você vai jogar? Eu também sou um bicho. É o choque. Tá lá no é o choque o que, cara? É o choque. Alpe. Cadê a Alpe? Thiago tá falando, tá no ambiente aberto. É porque a voz do texto tá cortando pra mim. Sabe? Pra mim também. Demorou, Emerson, te adiciono. Se tu pegar minha Alpe, lá, eu vou enfiar um teu. Oi, pai. Ia fazer ela passar pela sua garganta. Quem que é essa piranha de louco? Fala. Ai, ai. Loucão de catu aí. Ai. Que porra de energia, velho? Pec. Velho, é muito doido. O Tex, ele é muito doido. Só o Tex. Olha o mano, você contar aquele bagulho de ontem, eu te mato, na moral. É ranqueada? É, M. Não, aqui é... Bombardei isso aqui, pô. Nós tá na guerra, cara. Tá vendo? Animal, burrão. Porra, eu tô mais famoso, uma pessoa na minha live. Vai ser aí, Luciano Metro. Nathan. Pô, o cara acabou de falar que tá famoso, que é divulgação. Da hora. Hã? Nada? Tá caindo hype, desgraça. Tá caindo hype, porra.
Eu não curto. Meme. Cara, tô bosta do caralho. Cala a boca, pô, tá em laje, caralho. Ele pode falar como o Tietchan, doente, fadido. Você acha que vai fazer diferença se ele me ouviu ou não? Cara, se ele responder essa resposta. Esse aqui é um gelo, choque. Mano. Caralho, hoje eu tô com mel, mano. Caralho. É um gelo, choque. É um gelo. De álcool, que eu falei que não, mano. Fala pro Chacão que ele respondeu pra ele, mas ele não respondeu. Agora. Primeira vez que eu fico feliz que vocês não tenham me escutado, troca. Só porra reto. O quê? Nada. Porra, mano. Quer outro, Pan? Quer outro? Ei, Gabriel. Para de flodar, ô. João. Ah, cadê a queria falar, não, Tex, mas né, Tex? Ah, verdade. Ei, alguém respondeu você no comentário, hein? Quem? Opa, eu? Oi? Tropa, bora divulgar na live. Rumo a essa tropa, 600. Calma aí, chega. Oi, mãe. Eu perguntei para o Shogun, não para você. O meu é o verde, né? Eu vi, cara. Eu achei que era loot. Eu também. Ô, essa katana aqui. Caralho. Não, sobe não. Caralho, um squad. Puxa. Puxa. Encosta aqui. Eu coloquei. Ah, ruxaram nas minhas costas. Choca, coloca as dedos, choca. Coloca gelo, troca. Caraca, eu tinha colocado gelo, eu fiz o gelo perfeito pros caras não matarem o Thiagão e o Luan, mas eu morri. Tropinha, 620, se tem sala então, já bora aqui, bora, hein. Deixa eu ver. Nossa! Tem um. Choque tá sozinho lá! Estoura gelo! Ah, oxi! Capim outro, vai choque! Ah, mano, vai tomar no cu, tá rilando, velho. Ah, mano! Choque deitou! Eu deitei pra ele ver. Oxi, porque. Sei lá. Ah, era. Nossa, olha onde o squad do outro cara tava. Só sobrou um. Loira. É a linha que chega no braço. Do choque no seu. O Jodi leva pra cá. Só no meu. Eu não me arrumo problema. Tu pediu pra eu te botar. E eu. Boto com pressão. Qual é o outro squad? Tu treinar a minha essência. Não. Sim. Então virar. Não, vai logo, já pronto. Nós tá treinando online. Eu preciso treinar minha senha, não. Treinar com quantos quadros aí, porque eu preciso treinar minha senha. Um. Não, cara. Um, bora um. Se for mais de um, duas joga solo. Meu Deus, cara. Olha que essa boa, moro. Chora. Chora. É, pelo menos tem assistência, né, diferente de você. Chora. Super chorão. Começa! Thiagão tá falando nada? O que foi? Não. Ah. Tem que ouvir sua voz. Quem tá na minha live aí, galera? Se manifesta aí, só pra gente saber. Tropa, já deixa o like, se inscreve aí. 20 likezão. Acho que é eu, mano. Eu sei como que era. 5 de uma vez só, não tinha matado ninguém. Então você é bom. Eu e meu parceiro aqui na live, vai tirando, vai. Tá querendo hype, de tá querendo hype, Lua? Vocês no celular na live, tá ligado? É, né, droga, vocês nem passam na minha live, fala nem pra falar um oi. Fala assim, oi, choque, tudo bem, cru, etc. Mas ninguém quer saber de você, não, choque. Falido? Opa. Ninguém tanto quer saber de mim que eu bati 100 inscritos. Você tem quantos? Beleza. Quase 200. Tropa, já deixa o like não. Pode jogar então, nós tá treinando online, velho. Tropa, já deixa o like não, se inscreve, rumo aí aos 620, hein. Ajuda a divulgar a live, tropa. Caralho, só dei capa nesse cara. Tomou famoso, Emerson. Que ele fez? Eu ia rilar um kit dançando aqui, ó. Ari, Rony, Shani. Salve, Alisson. Todo dia, né? Tropa, bater 620 inscritos em sala, hein. Então bora que bora. Esse cara é muito arrombado, viado. É muito arrombado. É arrombado demais, mano. Caraca, tu não vai morrer mesmo? Morri lutando, né? Não morri escondido, né, Natan? Eu não tô escondido.
Não. Tô tentando ganhar pra vocês. Ui. Duvido, se você ganhar, eu duvido você ganhar. O Natan foi lá antes de dar uma regressiva. 10, 9, 7, 3, 2, 3. Ah. Matemática. Demorou agora. Ô, Alisson, depois eu. Olá. Tá dando retorno? Aqui. Ah, é o choque. É, tá dando retorno na minha. Topa, já deixa o like e não se inscreve. Matemática tá boa, hein? Do 7 já pulou pro 3. Não, eu sei porque eu tô me escutando. Dá pra escutar eu aí? Sim, mas tá cortando as horas. É, dá pra ver que. Ah, você que tá na live aí, dá pra escutar o Thiago nascer de boa? O Choque também? Dá pra escutar ele de boa? Puxa sim, Alexandre. Ah, porque eu tô falando aqui, vocês estão cortando a minha voz, parece, que eu falo, vocês foda. Porque tem hora que tá cortando sua voz, aí você. Não tá, pra mim tá cortando não. É porque o Luan fica. Também. Ah, não vou falar mais ainda não. Posso falar, eu já bloqueei a você. Ai. Tô, deitei. Boa. Caralho, finalizou. Finalizei. Deitei um, abri inventário. Porra, mano. Tá aqui, só falta um. Meu, eu abri inventário. Tava, deixa eu falar. Paguei meus deitados porque eu sou mal. Mal. Tropa, já deixa o like, não se inscreve, hein? Rumo aí a 620 inscritos pra ter sala, hein? Finalizei. Já salvaram, já. Ai. Ah, mano, eu falei. Oh, tá bom, pai. Lembra que ele vai pedir um transparente pra moça lá? Mandou preto. Ah. Morra também. Ó. Oh. Caraca. Cara, não caiu, me esse, cara. É, ele falou tropa, para de brigar aí no chat. O áudio tá cortando um pouco, viu? Seu áudio tá cortando um pouco. Qual é, tropa? Vai tentar um lixo. Dei capa! Tô sentindo o T, Thiago. Tô. Ah, tá um tiro. Tá um tiro. Finalizou. Tropa, 20 likezão em 625 tem sala, hein? Beleza, pô. Bora. Mobile. Hã? Quê? Ai, tá. Não fiz nenhuma. Fiz nenhuma. É a sua line principalmente. Como é a sua line principalmente? Essa é a sua line principal. Mente. Não é isso aí, não. Você tá na live, Natan? Tô. Vou me mutar aqui pra o jogo ficar melhor então. Não. Não, seu mito. Não, mito. Coitinha, pra minar. Pra minar, é? Ele gosta. É, eu pra também minar. Gosto. Pra minar, não sei onde que eu tirei pra minar. Ah, mano, que um gato! Dois capas, deitei um. Salva, Luan. Parece o level up, só tem que ir da MP5, viado. Nossa, coitado. Deitei outro, salva capão. Eu. Salvou-me aqui, eu deitei o cara que salvou. Aí é. Salva aí. É. Salva o Luan, choque. Se eu tivesse gelo. Mano, e se eu não come. Tivesse na merda? Mano, eu tô com velho! Meu Deus, pô, que tá fudido na minha mão. Nossa, mãe. Olha onde eu tava lá do outro lado. Você é doido, Lu? Nunca mais vou salvar o show. Não, nunca. Para de brigar. Criança, não, isso. Para, não, cara, nunca vou salvar mais nada. Chibugando. Sou. Nossa! Nem atirei, o time nem saiu. Só tem sensi da Thompson ainda de peito, véi. Olha o cara aqui atrás. Dois capa! Vem! Meu Deus, cara, ele quer fazer movimentação. Movimentação! Demorou, Alexandre. Tropa, deixa o like, não se inscreve, hein? Se bater 620, 120 likes. Que lixo, cara. O cara peitou tudo. Meu Deus, qual carro não. Aí. Cara, só que você perde um pra mim. Tá falando do cara, burro. Olha isso, cara. Tô. Dá um porradão, vai. Eu coloquei a sensi errada, cara. Ai. Tá pega. Mas eu tirei e morria.
Aí, tá 69 aqui, tô testando. Aproveitei e coloquei eles na pressa só. Tô de merda. Essa arma principal é... Ebony. Gostei, tá girando. Cadê você? Não, pode jogar. Coloca o que, ô Pepeu? Tem um reparador aí, Nathan? Não. O Pepeu, seu medo. Preciso de um reparador. Loira. Pô, pera aí, tropa. Eu esqueci, eu não tô lendo o chat aí, mano. Esqueci de ler o chat. Eu tô lendo. Tá bom, tropa. Salve. Salve ao LP. Já deixa o like, se inscreve, minha tropinha. Arruma aí, ó. 620 inscritos, hein. Aí, eu dei aí. Para de falar que tu é minha namorada. A Juve mudou o nome. Qual? Como que é o nome? Da Juve Gaming. Ah, mãe. Juve Gaming. Tô cover. Eu vou salvar, porque Nathan sempre me salva, velho. Não, o Thiago já me salvou, eu acho. Salve, bebezinha. E negócio. Oi, bem. Tropa, já deixa o like, se inscreve, hein. 620 inscritos. Vai te salar, hein. Demorou. Você tem mais falar, tu? Tenho. Salve, Felipe Soares. Já deixa o like, se inscreve, tropinha. 620 inscritos, vai ter sala. Mano, você tá levando geral, cara. Não dá, não. Ah, é Tex, né? Tá aqui, tá me comentando. Ixi. Caralho. Ixi. Beleza, peitão não. Tem tubo não, nem criança. Ai. Beleza. Ai. Tamo junto, aí, mano. Depois eu te adiciono aí. Vem pela GH. Tamo junto, minha terapia. Geral que tá vindo aí, deixa o like, não se inscreve, hein. Rumo aí a 620 inscritos. Vou comer uma doce, meu tio. Falta só 4 aí, minha tropa. Tá falando com meu pai, foi mal, tropa. Tô zoando. Vim pelo Araújo. Tamo junto aí, Lídia. E deixa o like, não se inscreve. Lídia, pelo Deus. Tamo junto, Felipe. Ruxar, hein? Filha da puta. Não cai, choque. Caraca, não cai. Falei pra não cair. Como? Que colete eu não tenho. Não tem colete pra aguentar isso tudo, não, pô. Nossa, ele só... Ah, não. Me prendi aqui, tô rilando. Só falta um para ver o ID. Já deixei, aí sim, já deixa lá. Vamos arrumar 620 inscritos em tropa. Capa nele. Eita, salvou aqui do Tex, deitou o Tex. Não dá a granada? Gol. Tava com saudade dessa live, tamo junto. Caraca, não acaba mais não? É, pega logo. Hoje eu não tô vendo. Aí é vida, né, rapaz? Falta. Qual é o canal do seu amigo aí? NTzinho TV. NTzinho TV. Tropa, falta só 3 inscritos aí, bora aí. Não dá então, Lito, um colocar de moderador, aí, mano. Galera, deixa o like para nós. Só falta 3 mil. Pra mim falta. Galera, dá um like aí pra mim poder comprar pão, galera. Eu preciso comprar pão, me dá um like aí fazendo favor, galera. Voltou. Ô, menino, como é dele é NTzinho TV, menino. Eu vou adicionar um moleque aqui que pediu. 2. Deixa eu adicionar um aqui. 50 aí. Eu daquele. Está em live no YouTube. Tá gravado aí pra vocês verem. Eu vou ganhar essa arma agora nessa caixa. Ó. Vou vir aqui, né, Fabriela. Cadê? Vamos aqui no cofre. Aí, ó, presta atenção, galera, pra vocês verem como que ganha uma arma. Dá pronto? Tropinha, arruma essa 660 inscritos, hein. Aqui, né, não. Eu só quero essa aqui, vou ficar clicando, ó. Se liga, se batemos 20 likes, é isso. Deixa eu adicionar Vai tomar conta, não faça isso mesmo na minha vida também, essa merda, né. Tropa, batendo 600 e... Arrumar 620 inscritos, hein. Começa? Calma, tá adicionando os caras aqui. Como que você vai adicionar ele se a gente nem vai jogar com ele?
É, pelo menos assim, eles tinham nada. Quando vocês não tiver online, eu chamo eles. Então não dá ali, vou colocar vocês de moderador. Tropinha, arruma aí os 620 inscritos, hein? Só falta 3. Então já bora que bora. Hoje no final da live vou... Choque, se você ficar até eu fechar a live, eu invado sua live, beleza? Ou de alguém aí. Invade a minha. Eu vou ver. Demorou, depois eu olho e levo lá. Já que vai dar retorno de novo. Lute, prada, loira, na minha, como deixar de demorou, Lídia, mas eu sei. Tex, fala alguma coisa, não dá pra jogar sem cal, não. Ai, morri. Amassei um. O strafar também, cara, só strafe. Gente, eu nem sei strafar também. Nunca fui strafador. Deitei dois. Lídia, manda seu ID aí que eu te adiciono. Derrubou quantos, Duas? Dois. Ah, voltou com a Sense? Não. É que eu sou bom mesmo. Aham. Uhum. Ai, Mother. Nossa, matei ninguém, velho. Já velho. Outro papai me aquiu, velho. Vai tomar um rabo. Porra. Tropa, já. Bora divulgar na live aí. Tô com 2 gelo, alguém tá sem? Eu tô com 3. Eu tô. Falei quem tá sem. Corria, cara. Corria, só tenho 3. Mais 300 reais. Nossa, muito burro. Quase matei. Foi quase, hein? Foi quase. Ficou no quase, seu merda. Ficou no quase. Ah, mano. Eita, o caranguejo do caralho. Só tem 6 dados certo. Só tem peito, ó. Tem 6 dados certo, vai ser errado. Ah, vou dar só... Oi, imortal. Seu povo e flor estragada. Ah, caralho. Tá. Ah, vocês morreu já. Não, tamo vivo. Aí, ó. Que top. Já volto. Ai, tá de Thompson. Ah. Tropa, bora que bora, hein. Tex, fica parado. Tropa. Se eu tivesse hackar aqui, hein? Ave Maria. Eita, pega! Deitei um. Capa, derrubei! Ave. Ave. Passaram mal. Passaram mal, passaram. Passaram a manteiga no pão. Passaram a manteiga no pão. Passaram a manteiga no pão. Tá bom, mano. Ai. Mas não gosta de pão com manteiga. Mentira, eu gosto sim. Como é que é, pivete? O quê? Eu não gosto de pão com manteiga. Eu gosto sim. É rico mesmo, é rico. É rico. Ah, lógico não. Rico come pão com manteiga. Amigo, come com manteiga, né? Não margarina. Ah, meu pai compra manteiga. Nossa, que capa cagado, mano. Olha minha live, não. Que capa cagada que não tomava, viado. Manteiga, manteiga é melhor, né? Ó, oh, dois na garagem, dois na garagem, dois na garagem. Você tem manteiga? Tenho. Você tem manteiga? Olá. Ai, ai, bugou. Tu tá gastando, hein? Vai morrer. Caraca, que boca. Ah, irmão, vai tomar no cu, velho. Não, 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 não.
não. Ô, oh, como esse cara tá... Ah, eu não tenho visão do cara, o cara tem visão minha, véi. Eu falei, não me ouve. Você vai ficar nos dois? Ah, porra, deu balbão no frango ali. Tá lendo. Tá lendo aí o primo Dora. Bau. Cara, foi maior tempo que eu jogo de 12, velho. Faz um bom tempo que eu não tenho assim. Foda-se. Nossa, pode ficar aqui. Deitar na cama e chorar aqui, velho. Se puder. Boa, brava. Fala, salva, eu não tenho gelo. Vai tomar no cu, viado. Fica surdo. Que porra. Ele tá surdo com a grito mais alto? Gelo? Tá surdo com a grito mais alto? O cara grita mais alto. Grito. Falei pra você me salvar, botar gelo. Mas eu não... Grita mais alto, existe, tá falando? Você não entendeu que eu não tinha gelo? É só um. Gritar mais alto. Tá certo, acho que. Gucci, Prada, loira, mamãe. Alguém dá um colete? Capacete, quer dizer, capacete? Alguém dá um capacete? Não, tem que dar. Aí é seu mito. E aí, seu mito, ué. Ah, esqueci de comprar arma, peguei uma W mesmo. Choque MW não? Ventezinho, olha não. Por favor, demorou, depois eu olho. Nossa, só balbal. Puxa. Nossa, balbal. O choque. Choque, mas você também rush, hein? Abri inventário, mano. Você fica abrindo inventário toda hora, irmão. Derrubei. Abreu. Eu só sei. Salve o Falido FF, já deixa o like, senão se inscreve. Valeu, Choque, pelas duas Alp. Ô, louco, Choque. Por que o Choque tá mutado? Salve o Alisson Almeida. É. Joga. Tamo junto. Tá onde o outro, Tex? Galera, mas que janela do caralho, velho. Tem 150. Boa. Ei, como que você... Joga bem, tamo junto, Farid. Já deixa o like, não se inscreve, hein. Choca, acho que... Sei lá, tá mutado aí. Ei, vou treinar minha gente lá no treinamento. Por isso que ele tá mutado. Mutei o choque no jogo. Lua, bora jogar? A sense de treinamento muda, você não sabe. Guapinho. É tributada essa K. Eu vou jogar Lorante, bro. Bora. É, eu vou jogar treinamento. Vai lá, não. Jogar. Coloca ajuste em 10, o ajuste tá 10, ó, Pipiu. Resolve a ideia do cara. Quando jogar Valorant. Entra no Discord, Thiago. Nossa, leva 91. Tá preula. Eu tô solo aqui. Os caras saíram tudo. O choque tá em grupo. Ok. O ajuste já tá no 10. Ô, choque.
choque. Bora. Vai descer choque. Esperar o Tex. Fechar transmissão. Tá lindo, tropinha. Só que vai. A linda delas, a linda delas. O que aconteceu? Nada. Oxi. Ah, não vou falar nada. Demorou, Emerson, depois eu te adiciono. Não, você que não tá vendo a live do choque. O tanto de chifre que o choque teve agora, mas tudo bem. Oxi. A lenda. Deixa eu colocar a tela preta aqui rapidão. Choque é chifre dor, né, choque? Choque é a mini que largou. Não, cara, mas não. Eu tenho 13, mano. Largou, não tá. Ai, tomando o cu, velho. Me choque. Ah, não, deu Vanguard de novo, mano. Eu tô usando hacker. Não sei. Vanguard. É. O meu não, tá, o meu não dá Vanguard. Fudeu, mano. Já volto, tropa. Demorou. E acho que eu vou comer alguma coisa, tô com fome. Já volto, tropa. Já volto. Não vai voltar, não. Não vai voltar, não, seu amigo. Ô, louco. Valorante. Tá abrindo? Não, mano. Porque se der errado e tá abrindo. Ah, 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 tá abrindo. Eu tô. Ah, ixi. Ué, doido, mano. Céu, Valorant demora demais. Ah, só falar Valorant demora demais pra abrir que ele abre. Tomara que não dá Vanguard. Vai na cara. Caralho, eu não vou jogar Valorant. Por quê? Tomar no centro, no olho, lá do. Eu não vou reiniciar o PC, eu não. Caraca, todo mundo da Vanguard, menos o meu. Ah, reinicia rapidão. Ah, eu tô um aqui. Eu já tô um. O Thiago vai reiniciar então. Não! Eu acho que eu vou encerrar minha live, a gente é um pouco assim. Sim, rapidão. Agora te dizia seu Pietro. Minha barriga tá doendo, não sei por quê. Vai, choque, reiniciei. Ah, mas nem pedi pra iniciar, cara. Ah, e por que você falou que não vai reiniciar? Porque tá pedindo pra instalar toda vez que pede pra instalar. Vai pra iniciar, cara. Ah, e por que você falou? Pedi pra instalar. Entendeu? Deixa eu dar um Bruno, nome. Vai, cagar. Aí, sabe? Minha mãe. Ô mãe! Ô mãe! Ô mãe! Oi, filho! Tex, já tá na coisa? Já tô! Ô mãe! Oi! Tô com depressão, mãe! Tô com depressão. Ou não dá pra quitar do disputa de Spike, não sei porquê. Você sabia, choque?
Mãe! Que é um bicho cura. Choque. Chamei pro grupo, Choque. Meus amigos tá jogando competitivo. Se eles não tivessem, chamava eles. Ele é mó bom. Esse aqui é Zica. Zica. Choque. Deixa eu ser mutado. Possível comprar. Depois eu jogo, cara. Será que dá pra jogar Valorant pelo controle, cara? Pelo controle? Ô, Choque, te convidei pro grupo. Aê. Só esperar o Tex. Colocar boot no servidor do Neto. Ah, quem me expulsou da call? Choque. Tex tá voltando. Ô, Tex. Joga uma partida, missão. Como eu pego missão? Tex. Jopinha. T4X. Não é multa? Não, hein? Na hora que me escutar. Vai ver que isso não é drama. Não precisa raciocinar. Não. Que beijo não resume. Eita! Eita! Eita. Nossa, fala mesmo, tropa. Não tem filtro mesmo falido. Não tem essa de sobre. Quem? Mas quem sou eu, sei que aí deve fica, pra cá. Fica de segredo, não tá dizendo nada. Não aguenta. Essa letra pra te incentivar. Mas se você mudar, vai fazer falta. Dorom, dom, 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 dom. Parada. Ah, Choque, eu vou começar uma enquanto o Thiago entra. Não, que eu tô entrando já. Ah, tá. E você? Pro rolê valer. Então senta. Tá bem. Senta bem. Boa. Então sai. A bunda no chão. A bunda no chão. Aí, vou começar um... Sem classificação. Eu vou de homem, tropa. Eu nunca vi de homem. Não dá pra eu começar competitivo? Não. Não, volta 7 partidas pra mim comigo. Como que eu faço pra coisar? Tem que jogar várias classificações. Tem classificação pra poder jogar competitivo. O meu faz 7 partidas ainda. Nossa, o Choque já tá pronto pra jogar. Óbvio. Ah, o Choque é viciado. Não, eu joguei bastante não, pô. É porque eu jogo de vez em quando. Fala! Muito... Falou que ficou bonito! Não, não! Ah, não, apaga, pode apagar, eu tenho os vídeos no meu. Então, senta, vem. Ó, hoje vai demorar pra entrar, né?
Tex, você nunca jogou de personagem feminino? Masculino? O que? No Valorant? É. Já. Já. Ah. Jogo com o Fênix, pô. Você falou que nunca jogou? Você falou que nunca jogou com o homem, é o nome do cara. É, o nome desse cara que tá na minha. Que tá na imagem ali minha, cara. Aí. Ah tá, entendi. Pensei. Partida encontrada. Ah tá. Sim, você nunca jogou de personagem masculino. Nossa, que mapa que é esse, mano? Meu Deus. É aquele mapa que nós jogou onde? Que mapa foda. Não, tô ludiando. Vou de jet. Primeira vez que eu jogo com o homem. Como você sabe? Como você tem esse cara? Eu acabei de falar que eu vou com ele, pô. Mas como você ganhou? Eu ganhei jogando, pô. Quando você joga, você vai. Tipo, eu acho que quando você evolui de nível, aí o jogo vai falando, ah, pode escolher um personagem aí. Aí você escolhe um personagem qualquer um, todo. Só falta o choque escolher. Eu escolhi o homem. Tipo, o tempo que você vai indo, ele vai, tipo. Vai te dando os personagens, os seus níveis. Entendeu? A Jet é mó boa. Hoje tem camp? Tem X-treino. 8:30. Né? É X-treino da CA. Nossa, minha mãe mandou mensagem. Mandou? Mano, duas vai da CA me mandou mensagem. Mas, Choque, não vai escolher, não? Uai, entrou agora pra mim. Então vai 10 segundos. É só pra mim que a voz de choque tá cortando demais? Da hora, eu falo. Fala assim pra minha mãe. Ô mãe, eu posso fazer esse pizzinha? Minha mãe manda. Ô, mas você me ajuda aí? Você limpa o jardim do cachorro e me ajuda aí. Ela manda e nem respondeu o que eu falei. Que você perguntou? Eu perguntei se eu posso fazer pizzinha também, pra mim comer. Aí ela nem respondeu a pergunta, só falou. Erro, um dos membros. Não. Um dos membros do grupo não selecionou um agente. Porra, Choque. Uai, velho. Você olhou na minha live? Você tava tirando live? Não. Porra. Não, porque eu tirei. Calma, tava falando com a minha mãe, né, porra. Então vai, Choque. Dá pronto aí. Tá pronto nessa porra, então. É? Meu PC tá lagando. Não sei por que agora. Então fecha a live. Vagabundo. Fechei já. Ah, então dá pronto. Vagabundo. Calma, tá carregando. Não sei o que, mano. Ah, boa, Choque, tamo na fila. Ah, porra, ainda bem que é só 2 minutos, mano. Não é que nem aquela outra lá que era 1 hora. Porra, caraca, uma vez Choque. Era 1 hora, mano. Nossa, eu fiquei puto. Porque nós tava com um grupo que era tudo bom no do Valorant. Aí vai começar a partida, pum, 1 hora. Puta que pariu. Oi. Você lembra aquela vez lá que nós tava com a Bela? Sua voz tá travando, tá? A sua que tá. A sua tá. Então, tudo. Tá vendo? É a live. Fecha e abre o Discord. O Valorante, né? Bora, espera. Não, não precisa não. Porque ele é o áudio que tá dando um erro. Tá travando ainda? Não. Pra mim não tá travando não. Não travou nenhuma hora não. Pra mim tava travando. No e começo. Agora? É, no começo, mas não. Agora não tá mais não. As vozes de vocês tava travando pra mim. Meu Deus, Choque. Um minuto de fila. A culpa não é minha, não. Não, é sim. É sim. É o PC que você tem aí. Que ainda bem que é 2 minutos, né? E do LOL, que é meia hora. Não, do LOL era 20 minutinhos. É, meu irmão uma vez pegou 6 filas de meia hora. Também, pra que ficar quitando do bagulho? Eu sempre pegava 20 minutos, mano. Toda hora, 20 minutos. Mano, aqui no Valorant é 1 hora. Você lembra aquela vez, só que nós tava com a Bela, mano? Pior que minha internet caiu, não foi, Tex? Minha internet caiu! Tava com a Bela. Quem é Bela? Tava com 3 pessoas, nós tínhamos achado no Valorant. E tinha eu e o Choque. Aí vamos lá, começa a partida. Pum! Choque tomou ban. No! Aí tem. Choque tomou ban, beleza, mas quantos minutos? 1 hora. Meu. Aí eu não entendi, pô, porque minha internet caiu, cara. Ué, o jogo pensa que você quitou. AK. M4. Eles não deviam fazer isso. Claro que devia, mano. É pra conservar o porra do jogo, né? É, os caras vão pensar que você quitou. Aí os caras ficam trolando, falando assim, ó. Entra a partida, quita. Entra, quita. Aí dá, tem que ter um banzinho só pra parar que você filha da puta, né, mano? Porque tem cara que trola. Eu conheço gente que trola. Eu também. Só que faz tempo que eu faço com os caras. Não, tô falando que trola aqui tanto, falando. Só pra pegar fila? Não, porque não, tem jogo que não tem fila. O jogo que ficava lá no bagulho.
Aê! No Roblox. Não quita choque. Poxa, o choque tá... Aí o problema não é meu. Ô, eu quero pegar o personagem. Você tem que apertar na porta do personagem lá pelo menos. Eu quero pegar o personagem que chama Cyper. Não da puta não, filha da mãe. Sua mãe não é puta não. Eu não conheço ela, mas eu acho que é. Que é, né? Oh. É a minha, né? A sua, aquela sua mãe que ela vagabunda. Tô brincando. Caraca, que live boa, hein, mano. Puta que pariu. Qual? É, pô. Imagina, entre uma criança. Aquela sua mãe que ela vagabunda. Ela, que é isso? A sua, aquela filha da puta. Foda. Ah, não, mano. 47 segundos, quando o Tex tava jogando, quando na hora que o Tex começou, já entrou. Eu apertei e já entrou, nossa. Igual ontem, né? Ontem também. Desentrou. Um minutinho, bum. Ah, e aquele, o bagulho de engraçado da tua, você nem passou? Não, era da Michigan. É mesmo, acabei de lembrar. Caralho, bora, balanço. Deixa eu ver se tem que fazer aqui, cadê? Sim, aqui, ó. Olha, eu preciso. Partida! Arre, Glória! Ah, Glória! Aleluia! Que mapa é esse? Ah! Aleluia. Eu vou de jet! Eu vou de homem! Beleza! Já escolhi a jet, já! De homem, tá? Vai, choque, já escolhe! Eu queria falar que eu não. É a primeira partida que eu jogo com o homem, tá? Vai logo, choque. Não, entra. Porque você tá bom, cara. Eu sei, tô zoando. Não, é só falar assim quando for falar com os dois caras ali. Nossa, se o outro tiver, você vai ser bem bonitinho. Muito mais da hora. Homem, uma lembrança, a fantasma arbórica caça nas sombras. Ele cega os inimigos. Ele teleporta-se pelo campo. Ah, não foda-se. Representa a Coreia do Sul, sua terra natal. A Jet tem estilo de luta ágil e evasivo, que permite que ela assuma riscos como ninguém. Ela corre em meio a qualquer confronto, confortando... Choque, 20 segundos, choque. Ah, tá cagando, vou jogar mais não. Ah, vai pegar fila de novo. Vai. Então escolhe. Não, dá tempo ainda, choque. Vai que você consegue. Aí. Vai, clica aí, é. Glória. Obrigado, choque. Choque. O que que foi? Você escolheu? Escolheu. Comeu meu hambúrguer. Barata. Ah, obrigado, choque. Fila de novo. Não, foi o cara do time. Ah, choque, tá. Toma, tira. Choque. Vou reiniciar. Mas como? Tira. Choque, tá escutando? Aí, choque, tá pronto. Você tá com o Blue Stakes aberto? Não. Caraca, eu tô com o Blue Stakes aberto e não tá... Você tá com o aberto, choque? Da hora. Cara, os caras não me escutam. Não. Bora jogar um duo? Escuta Spike. Não, vai. Bora jogar um... Bora jogar X1 enquanto o choque não volta. Bora. Pode começar? Pode. Vou de aquela aqui mais rápida, aquela mina mais rápida. Eu vou de Jet. Então, a Jet. Só jogo com ela. Beleza. Já escolhi. Já? Já. Choque. Já? Eu podia jogar X1 agora, pra esperar você. Não, deixa eu jogar um X1zinho então, enquanto X1 eu entro. De uma partida, então. Calma aí, tá? X1 de uma partida. Mas, tipo, quando você for ir, você fala pra que lado você vai pra não fazer X1. Tá. Vai, quem vou ver. Quem são vocês? Ai, o pessoal da faxina? X1 de pistolinha. Eu dei um pau no... Tô indo no A. Ah, Thiagão, depois me passa a mira. Eu esqueci de falar. Tá aqui, ó. Calma aí. Retícula. Vai na linha interna. Deixa 1-3-3-0. 1 Tropa, pode jogar no. Calma aí, aonde? 1-3-3-0. Ô, tropa, pode jogar no X1 que eu faço um bagulho. Nas linhas internas.
Opacidade é aliens interna? É, você deixa um, primeiro um, segundo três, terceiro três, quarto zero, umas opções. Aham. Uhum. Nossa! Pode jogar aí na linha externa, você coloca zero, calma, dez, aí. Um, dois. Zero, dez. Zero, dez, um, dois. Essa é a minha linha. Ah, ficou, nossa, muito melhor. Tô indo lá, tá? Tá, tô aqui no ar, tô ouvindo. Droga, pode já ver, vamos fazer um bagulho. Aprendi. Ai, carai. Mentira, só você vai. Oxe, já te parado, sim. Vento, me mostra onde ir. Ela tem esse bichozinho preto. Tô indo no é B. Muito bom fazer bunny hop aqui, velho. Eu não lembro como faz bunny hop. Outro, nossa. Ele não fica rápido, mas ele faz. Bora curtir isso aqui. Bunny hop normalmente deixa o cara rápido. Tô indo no B. Nossa, velho, você tava esperando. A arma não parou de nada, mano. Ou tava sem dinheiro nenhum, papo. Eu não vi que você tava esperando, velho. Ah, você falou B, então você quer dizer, claro que eu vou esperar você vir B. É, eu esqueci. Vai, então, não dá pra esperar. Bora. Lá. Não, dá sim, dá sim, dá sim, mano. Ah, bora voar. Eu tô voando, velho. Vamos tomar tudo deles. Bora. Nossa! Tá viciado, menino. Aqui, daqui a pouco você gancha. Ô, oh, bora pegar o bastão de balanço. Avançou, entenderam? Tem. Depois do X-Tendo. Mano, eu ganhei dois chaveiros de novo, mano. Eu subi de nível e ganhei mais dois chaveiros. Top. Depois do X-Tendo. Eu vou voar. Depois do X-Tendo dá pra nós jogar. Ih, a Spike ficou pra cá. Oh, esqueci de pegar a Spike. Eu vou jogar Free Fire Valorant. Free Fire bem pouco por causa que eu não gostei, então. Ganhei o bastão de Valorant. Uhum. Bora voar. Bora voar. Ela falou pra você também? Hã? Ela falou bora voar? Aham. Uhum. A minha também. Sem carga. Cadê você, vagabundo? Eu te juro, eu fiquei com 22 de vida. Ah, não, mano. Fiquei com 22 de vida. Tô indo B. Galera, fala sério. Bora, é Spike. Ô, oh, esse é Spike de novo. Mano, eu preciso mudar essa mira, mano. É muito boa essa mira. Tá boazinha, né, mas... Dá uma... Que cor que você usa? Eu uso ciano. Eu também. É mó bonito. Ó, tô com a sua mira, que é a mesma mira que vocês não CS. Papo reto, que da hora. Que nem eu do CS. Depois eu te mostro. Quer ver, ó? Sabe o. Lá no... Linhas internas? É. Você coloca o último. Bora pegar os idiotas. Coloca 1, 3, 2, 3. 1, 2, como que é? 1, 1, 3, 2, 3. Aí lá nas linhas externas, você deixa 0, 10, 1, 2. Tá. Caraca, verdade. Igualzinho que você. Opa, já estava esquecendo. Tava esquecendo a Spike de novo. Vai lá? Vou. Vambora.
Tá. Opa. Caraca, eu tirei capa, mano. Como é que eu fiquei com 18 de vida de novo. Porra, você não morre mesmo? Eu cuido da retaguarda. Só que, tipo, lá da frente. Tá nada. Que tiro queimado, passou nem 20 minutos. É, 2 minutos pra passar 20 minutos, até mais. O quê? Mas não tá pronto ainda, não. É, piquinho. Hã? Tá na audiência, espera 2 minutos e já vou. Eu coloquei alarme pra despertar 20 minutos. Vamos nessa. É 20 minutos pra preparar isso aí. Será que eu sei? Coloquei alarme. Tô indo... B. Nossa! Eu ouvi, velho! Já volto. Eu puxei a faca antes, velho. Vento, me mostra onde ir. Eu ia comer pizza, lá no Thiago. Restam 30 segundos. Restam 10 segundos. Me ultrapassar. Beleza, Nath, nunca esperar. Faltava um milésimo, quase. Matou, avançou. Beleza, Nath. Faltava um milésimo. Deixava, ué. Mas eu ia ganhar de qualquer jeito, eu sou Spike. Tiagão! Nada, eu sou defensor, se deixasse eu ia ganhar, pô. Eu deixava eu ganhar uma, você pega outra, pô. Aperta espaço, segura espaço. Ok, pô. Mó top. Toma cuidado. Toma cuidado. BB. Boa. Ah não, BB. Eu tava na arte do cara B. Aê, porra, tamo com tudo! Bronze! Hã? Você ouviu o que ela falou? Aê, porra, vamos com tudo! Bom, tô indo lá. Oi, meus aí. Vai de novo! Oi, Zach. Ô, Tex. Oi. Vai me desbloquear, não? Já desbloqueei já, menosada. Há muito tempo. Você ficou? Uhum. Que bosta! No papo. Eu vi
Eu já desbloqueei faz tempo, mano. Meu Deus. Tá doidão. Ih, a Spike ficou pra trás. Oh, meu Deus. Spike chato. Bora curtir isso aqui. Tá fazendo x1 com o choque, né? É. Aí beleza, fui lá, o choque foi na A, né? É A, é A. Nesse mapa aqui. É. Exatamente, eu não tava no grupo lá hoje. Não se mexe comigo! Ei, merdinha. Aí. Aí tava na, eu tava na A. Fui lá, o choque tava na B. Na A. Última rodada desse tempo. Aí eu fui apertar 4, cadê Spike? Esqueceu na base. Aham. Uhum. Você é um bagulho muito chato, velho. Uhum. Vai aonde? Tô indo B. Me acompanha. O que eu falei mesmo? B ou A? B. Tá com azar? Sem carga. Muito forte. Arramba. Ah, eu pegar. É forte. Opa! O quê? É A ou B? Vou B. Vou jogar, Joaquim? Vou. Tem um X1 com o Natan, tá? Bora. Mas não precisa para no X2. Hã? Eles dormiram? Como destruir tudo? Que tem? Não, calma aí, tá acabando. Falta só dois. É, nossa. Eu placar aqui, tá? Hã? Eu preciso ver o placar aqui. E quanto acaba? Tá 8. A 4. E acaba quanto? Ah, tá. Você tá vendo a live, né? Spike plantada. Não. Eu consegui ver pelo jogo. Você tá B, Thiago? Não, qual? Você falou B. Falei B? Falou. Não. Falei A. Não, falou B. Falei A, Choque. Falou. Eu entendi B, mano. Não foi nada. Ah, tá brilha, caralho. Que susto, velho. Você é doido. Nossa. Que susto. Nossa. É, voar. Tá. Caralho, Thiago. É A, né? Você não usou o portal, né? Você usou o portal? Eu
Vai, tô esperando aqui. Restam 30 segundos. Aí, Thiago, 30 segundos. Ah, você ouviu pular, né? Aham. Sou muito burro. Vento, me mostra onde ir. Bebê. Toma cuidado. Salve, Luciano Oliveira, tamo junto aí. Não, não, não. Ah, eu tava aí dentro, velho. Olha o stories do Church no Insta. Não, tu é bom, mano. Hã? Tu é bom. Mas bora. Bora que tá pra. O Church não postou nada, não. Choque. O quê? Bora, bora. Deixar a partida, confirmar. Que menina no Insta? Não tem nada pra mim. Você vai ter lá o X1? Não, não, jogar o quê? O X1 não vai chegar. O X1 não, pô. Eita. Vou premer essa criança. Vou premer. Eu tô no grupo do Tex, choque. Ah, que o X1 não é o X. Não, não, vai jogar assim que você. Tá, pega! Para que. Como é o silêncio? Essa aí é a partida. Pronto. Essa é o jogo, né? É. Não, vai dar 12 a 0. Aí já foi! Eu já me dou um toque. Já foi! Vai lá, o choque, escolhe aí. Escolhe a que cura. Ah, o cara já escolheu. Tô vendo que foi, né, choque? E aí, sabia? Cadê o choque? Só vai se acortando, choque. Opa. Vai, choque, só falta você. E aí, seu mito? Salve, seu mito! E aí? E aí, seu mito? Tá pergunta. Tá pergunta. Prefiro Fanta, seu mito. Eu prefiro Uva, seu mito. A qualquer Fanta, seu mito. Eu de jet, Ave Maria, velho. Nossa, não tem ninguém de jet do outro time. Ganhamos. Aí chega na perna, 2-0. Fantão não. Entrou pro save ou ainda não? Não. Coca não fusion. Ô, meu hambúrguer barata. Ô, oh, o Thiago imitando igualzinho, velho, não dá. Barata, filha da puta. Foi você que fez esse meme, Thiago? Não, deve ser não. Ô, oh, é igualzinho, velho. Barata, corno. Barata? Nós vai aonde? Que nojo. Que nojo, barata. Agora vem ser seu mito, velho. Vai, vou pra B, seu mito. Quatro cara na vou A, pra vai, B, seu na B. Bico, vou beleza, pra seu na mito. A. Fônix, vai na B. Fônix, vai na A.
Fônix, sim, nem entrou. Quer que o Fônix vá aonde? Na A, na B? Ele nem entrou no jogo, eu acho. É B, é B, é B, é B. Quebraram meu robô! É B, é B, é B, é B. O meu robô! Ai, ai, ai. Tropa. Oi. Corre. Para casa. Oi. Oi, Choque. Que? Vamos, Tex. Não, eles já me viram ali, já. Eles não estão aqui, mano. Eu entrei. É a, Choque, é a. Min, 139 na reina, meu Deus do céu, mata ela, boa. Vai lá, Spike. Resta um inimigo. Sai daqui. Spike, aqui. Boa, seu mito. Vamos, seu mito. Eu quero é desmontar tudo. Vixe. Opa, quietinho. Quietinho. É gago, é gaga, gago. Vamos a quaqueia, seu Bito. Coca água latão. Oi. Mary. T4X, eu acho que é. É B, tô ouvindo, passo B. É A. Pô, Adinho. Eita, poxa, meu irmão. Meu irmão. É agachadinho. Ai, que susto. Eu tenho um aqui. Aí tem tuxa. Eu tava mirando. Nossa, tem na frente, tem do lado. Pois é, é difícil. Esses caras só matam junto. Só X1 não aguenta, não. Oxi! Matei, mas morri. Na plantada. Minhas crianças, oprimindo. Oprimidor. Eu sou o caçador. Quem matou o fogo? Ah, ele acabou de matar. Dá uma dedada. Essa é minha. Ave! Nossa senhora! Que isso, mano? Joga demais! Clipa! Tá clipado na live. Tá clipado na live. Clutch. Clipa aí, seu mito. Nossa, agora eu nem sei como é que você tá dando. Eu sei, cagado, eu tô vendo. Não dá, tá que é assim, só te não saber. Moleque nem conhece você. Papa. É só tiro na bomba e gira. Só 3 capas, amarelo. 3 capas dentro. Eu quero Free Fire, jogar burro. Então, sim, joga Free Fire. Eu sou jogador de Free Fire. É A de novo? É B. Deixa um B. Deixa o cara vir. Tem um B. Tem A também. Desce A. Tem ninguém, Ti. É A. Ai! Ah, pega 12! Pra que, mano? Pra que pegar 12? Tá nas costas! Onde eu morri? Filha da mãe! Caraca! Bora, regranada! Bora, seu dia, pô! Que nojo! Quem vai estar curtindo a besta?
Só eu? Ah! Só você mesmo, seu vagabundo. Vai na caixinha aí, Samir. Só que parece viado, ó. O caralho, graças a Deus. O que é o tio do homem faz, ô Short? Nossa, ia falar, mas não. Oxe, o Fênix não tem ping, olha só. O que é o ultimate do homem faz mesmo, tropa? Não entra aqui? Ele teleporta pra tudo quanto é canto do mapa. Verdade. Cobertura. Ai! Vou ruxar em mim, vou. Tá aqui, Tex, tá aqui! Socorro! Olha essa! Olha esse cara de doce! Meu Deus, velho! Tô com você! Sou eu que de doce! Ele tá de idiota. Só joga de 12. Ai, que susto! Ele tá aí, esquerda. Ah, subiu, mano. Só que caiu. Eu acho que o Fênix caiu. É, o Fênix caiu. De novo! Ai! Ah, chato! E consegue dar peito no cara parado ainda! Juntos, vamos enterrá-los com os crimes! Cadê o FF? Então, o que é, Tex? O nome do Chico, qual que é o horário do Chico Prêmio mesmo? Se eu não me engano, é 8 horas ou 8 e meia? A vida dele são um terrorista. Eu acho que é. É, ele quer torar os negócios, por que que estourar os negócios? Tão tudo louco. É, já acho que vai ser à noite, ô. Tudo louco, querer Capudo. Estourar as coisas no jogo. Um carro e três granadas. Nossa, aqui. Meu Deus do céu. Tem muito cara ali. Mano, você que tava andando, velho. Não, jogaram carrinho! É aqui! É, mas é só de ficar. Vou puxar só o portal. Morri muito, morri demais, tô morto. Quem sai? Levei um! Vem pro portal! Vai, só mais um! Um inimigo. Cura eu, Gu! Ele se curou. Ah, levantava eu. Um jogador. Tá ali na. Tá de dança. Não puxa igual loucão. Bota ele pra pensar. Não deixa ele ficar feliz, não. Ele pegou o portal, vazou pra, eu acho. Restam 30 segundos. Confio, Tex. Caraca, você mostra o sono. Pegou o portal. Restam 10 segundos. Ave Maria. Que arma você tá? Tô de Phantom. Que arma? Pode pedir. Preciso de entrega. Como é que chama essa arma aqui? Esqueci o nome. Phantom. Linda. Eu coloquei chaveirinho nela. Na Phantom e na Spectre. Cobertura, caminho. Ah, joguei fumaça sem querer. Ficar, lascou de vez. Lascou, foi pra lascar de uma vez só. Não. Eu já volto. Bloqueando visão. Não. Tem na sova aí, um monte de gente já. Caraca, nas costas, Tex. É melhor fugir. Levou de 12. Ai, que joy. Sai. Eu vou fugir. Eu vou obedecer. Spike plantada. Nossa, mano. Caguei. Sai.
Valeu, falou. Nossa, você teletransportou. Ó, tá na, indo pra, pra base deles. Indo pra base deles. Aí mesmo. Desarma a gente que eu tô com ele. Resta um inimigo. Ó comigo. Sombras me achando. Headshot. Ajudou muito, pô. Ei, só tem nós três no nosso time, ferrou. Não, leva, não, pô, foi de boa. Tá levando, pô, respeita. Tá bom, tá bom. Tá lindo, tá lindo. Quer help, né? Não. Eu tô com 8 mil, mano. Tô com 9. Compra help pra mim, então. Pede aí. Ah, não, deixa isso, vambora. Vai, só não dá muita cara, não, mano. Eu vou até colocar um bagulho pra você, ó. Cobertura, cara. Coloquei cobertura pra você. Pode ir, dá cara. Ah, ele colocou aqui a bombinha agora. Ele tá aqui, né? Tô dando a volta. Pega a costinha do cara. Puxaram o banheiro aqui, eu acho, né? Lixo, matei. Vem. Alpizinho. Tô dando a volta, vai por aí que do cara aqui. Tô com útil, Útil não. Ah, sei lá o nome. É útil. Quase que eu tomo no nariz. É útil, é útil. Não tem como dar cara aqui não. Eu segui ela. Pode ir. Pode dar cara, Tem costa, né? Aí mesmo. Eu desarmo. Levei. Peguei, ó, tirei. Recarregando. Levei dois. Mantenha a pressão. Meu Deus, não dá. Não. De help, pô. Deixa eu pegar, tô com a última. Ah, eu ia pegar. Falta quanto? Tá faltando quanto aí? Falta 4. Mas eu tô falando 3. Vai ser. Vai lá com ele, se vier aqui eu me falo. O cara tá indo lá, mano. Se vem bastante gente, eu falo pra você. Bora tocar um rebu. Pega ele. Jogaram o carrinho. Levei um aqui. Tem outro comigo. Ah, mano, o cara ainda tá metralhando, velho. É muito nerd. Último jogador. Poxa, aqui vai, mano. Ah, vai tomar um. Tá, tá lá, os dois. É os três, lá. Só vai. Tá indo aí na frente. Ajeita. Não morreu. O quê? Jogava no chão, pô. Jogava lá no chão, que mata todo mundo, velho. Eu coloquei na hora que eu apareci. Casa apareceu. 9k. Tô de ult. Boa. Falta uma só pra mim, mas tá bom. Posso ter ele pra qualquer lugar, mano. Pode. É, não, você pode vir comigo aqui, mano. Que se tirar, eu teleporto lá e ajudo o cara. Vambora. Beleza, tá portando ali. Ah, peguei a arma errada. Tenta acompanhar. Quer alguma arma? Não, comprei. Peguei feio, então. Ó, três transportaram, Tex. Não, foi o cara. Então. Não, foi o cara mesmo. Ah, tá. Vai lá, mano. Vai lá. Ó, o cara foi lá, agora vocês não estão aqui, hein? Tô de útil. Eu também. Spike plantada. Ah, pô. Sova tá chatão, mano. Tex, vamos. Bloqueando visão. Headshot, levei um. Oi. Ah, mano, fui no portal sem querer, velho. Oi. A força caiu. Levei dois. Falta só um.
Nossa, eu entrei no portal sem querer. Oi, pai. Bom. Entrei sem querer no portal, velho. Esquece. É, não dá mais tempo não. Tô correndo. Guarda, guarda. Tá quanto? Tá 6-3. Nós tá jogando trio. A força então, meu outro, Deus. Outro cara lá morreu também, outro cara quitou também. Não quitei não, a minha força. Não, outro caiu. Cara. Top, let's day busk. É que a minha ult tá sem arma, eu tô de ult, tô de ult. Você usa Wanda ou eu Phantom Tex? Minha útil? É, solta espinho. Essa mesmo. Vou mandar uma app. Demorou, cara, Isabel. Fica valeu. Aí, viado. Fica aí que não é aqui. Fica aí que fala, né? Vai voando aí. Literalmente. Cobertura a caminho. A Reis mandou uma granada nele. Cuida, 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 que eu tô chegando. A força caiu 3 vezes. Levei. Vou pegar ele, vou pegar. Peguei. Tá outro do outro. Boa, moleque. Amassou. Eles foram pra. Ó, oh, pegou pra cá. Um portal, Reis. Lá em cima. É 2. Olha onde eu tô. Gasta um mínimo. Mais um. Não tá aqui. Ele vai dar, vai, vai dar volta, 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 vai dar volta. Vai, volta, vai, pra lá, volta, vai pra lá. Volta pra lá, volta pra lá. Recarregando. Vou pegar, vou tentar pegar a costa. O IA também. Ah, tá, tá, B, tá, B, tá, B, tá, B. Restam 30 segundos. Bi, bi, bi. Tô aqui, tô aqui. Ele não, pô. Olha onde eu morri, o xizinho. Olha aí, ó. Nossa, eu nem vi, mano. Meu Deus, mano, quem troca? Preciso de entrega. Valeu. Tamo junto. Nossa, tá com 7 mil, falou pra mim comprar pra você, mano. Nossa, não vi, foi mal. Se você quiser alguma coisa pra cima, eu compro. Apague todos. Fica aqui por lá, mano, se escutar alguma coisa. Mano, é só fone. Você viu qual fone, mano? Se escutou alguma coisa, fala. Ó, escutei pegar a orbe aqui. É, eu, foi eu, foi eu. Tô ouvindo tiro. É do lado, é do lado. Bora, bora, bora pra frente, bucha. Ó, pega o portal. Pega o portal. Cuida do portal. Usa o carrinho. Tá no portal. Tex. Oi. Ai, vieram. Olha meu portal. Tem um no... tava no banheiro e a sede tá certo. Spike plantada. Deve ter pegado minha alma. Vai por aqui, vou por aqui. Eu fiz até um bovinho pra você. Você pegar a curva de infinito. Vai, vai logo, senão vai sumir. Já passei já. Deve tá céu. Eu, vai. Levei. Nossa, como? Essa é um inimigo. Essa é o soba. Se der, pega minha alma. Meu Deus, e nós? Eu vou tentar, mas acho que é a última. Meu Deus, não troca! Ave Maria! Última rodada antes da troca. Você quer o que, Thiago? Você quer o último, você quer o último. Você quer o que, Tex? Geral Alp, vai pegar todo mundo Alp? Vou pegar Alp aqui, bora. Vem, vem, vem. Deixa eu pegar uma coisa aqui. Eu tô com o último, eu não tô sem. Todo mundo junto. Tá de ult, Nathan? Tô. Todo mundo junto, então. Cuida do portal, hein? Ah, vai aí que eu vou lá, então. Lá vai, porra, vai aí! Oh.
Pegaram o portal. Vou parar já. Era o robôzinho. Mano, tá de duas, enfia a porra. E aí, Lua? Você não matará meus aliados. Tá de 12 o cara, velho. Tropa, bora aí, rumo a 620 inscritos, né? Pegando tudo pra B. É melhor fugirem. Aí! Ave! Ave! Tá com o Tex! Não existe fuga! Boa. Mano, eu teleportei sem querer, eu perdi na ult sem querer atrás dele, mano. Troca de lado. Aí eu falei, peguei o fone. Meu Deus. Qual o fone nele agora? Dá, mano. Não dá, mano. Agora fodeu. Agora pra nós tancava e difícil. Levar um e tanca o resto. Esse, quando vê que é um bom, os caras vão vir igual. Mano, escutou muito o cara, só vaza. O cara pode tocar no lugar, só você é... Lua, de noite tem X-treino, Lua. Beleza. De noite tem X-treino, Lua. 8 horas, 8 e meia. Era seu amigo lá que tava aí também? Hã? Hum? Era seu amigo que tava aí? Não. Chiu. Tá aqui. Dronou. Já viu que tem 3. Portal, traz. Errou. Ela não vai ficar aqui pra sempre, saiu. Headshot, levei. Último jogador. Ah, mano, mas tá ali. É sua. Ah, agora não sei, Lu, acho que não sei. Levei, nossa, muito, dá um tiro, um teco. Ah, não, perdeu. Ô, Thiago, o X-treino é quem hoje no X-treino? Ah, tá toda a família aqui. Ah, tem que falar pro choque, mano. Essa gente. Entendeu? Mesmo. Peguei Spectre. Aí ia pegar. Spike aqui. Aqui, sente o cheiro de pânico. Ó. Eu vou marcar a costa. Pô. Pegaram o portal, velho. Não, esse aqui não. Ó, tá lá. Ah, mano. Eu quero chorando. Ah, velho. Me marcou. Finge que tá virando. Vem aqui, ó. Tá vindo aqui, ó. Ali. Recarregando. É 2x1, né? Tô com a espada. Portal. Resta um inimigo. Uau! 1x1, nunca ia perder. Aí mesmo. Acho que pegou o portal. Não. Ele fez alguma habilidade na direita, aí mesmo. Salve Arthur Carlos. Dá pra plantar aí. Dá pra plantar onde você tá mesmo, dá pra plantar aí. Ó, corta. Aí, mano. Tá aí. Restam 30 segundos. Ai, que cagada. Que cagada. Travou o PC? Travou muito. Porque somos os melhores. Não, vai voltar errado. Pode faltar, mano. Não, é. Valorante. Valorante não tem hack, né? Estão acostumados com esse bagulho de hack? Né? Ó, aqui. Nossa, ó. Bora voar. Vamos. Vou deixar o bagulhinho pra nós ali já. Sombras cobertura, só vai. Só vai, dei cobertura. Tem outro, tem um lá, não vai. Recarregando. Ah,
Eita, mano, pegou o portal ainda, mano. Ah, que desgraça, mano. Pô, eu segui o cara que tava lá, mano. Eu usei o bagulho de chegar. Pegaram o portal. Não, só um pegou só. Nossa, é muito difícil, velho. Eita! Oh, que susto, velho! Nossa! Meu Deus! Você viu isso, Thiago? Todo mundo, velho! Todo mundo no portal! Choque se conectou! Oxi! Maluco do céu, caguei, mano. Os caras tudo começou a vir pelo portal. Só que retornou da ausência. Restam 30 segundos. Faz granada. Os caras tá ali dentro. Só vai não tá vendo não. É o Vicky que tá aí. Faz a granada, os caras tava ali dentro. Os dois estavam ali? Tava. Voltei, tropinha, voltei pro jogo. Matou, que azar. Tudo bem. Não, tu... Ah, tô com o filho da puta. Opa, eu dropei minha Vandal. Alguém... Choque, dá minha Vandal. Tava só nós três, nós ganhamos 2 pontos de ult. Não, agora tá com um margem aqui assim, vai ser 3. 4x4, então. Recarregando. Deixa eu mostrar como se faz. Mano, aí, eu precisava de uma orbe. Oh, eu precisava de uma orbe pra pegar minha ult. Eu tô de útil. Vou pegar o portão. Ó, tá aqui. Vou colocar bagulho. Coloquei. Aceite da lava como rir. Nossa, 54, mano. Não tinha aquela lava. Matei um. Ó, tá lá. Que já que fica dando esse Steven? Tá rápido, senão acaba. Você acaba. Dá um. Aperta aqui e plana no ar, mano. Não, vai ficar ult, né? Vai ficar ult, vai certinho, amiga. Sim, mas eu tô de ult ainda. Último jogador vivo. O quê? Vai aqui, 99 aqui, o Joy. Dá um. É melhor fugirem. Puxa nela que dá, ruxa nela que dá. Não, puxa, rápido. Tem que ruxar, senão você vai pegar. Nossa, jogou muito ainda. Sobrou um, mano. Ganhamos. Ô, Fino. Então fez 26 kills que eu tava no jogo. Tropa geral, já deixa o like, não se inscreve, hein? Rumo a 620 inscritos, hein? Só falta 3. Só fez. O Thiago tava carregando. Nós tava jogando mão em equipe, fi. Tenta acompanhar. Se fizer 10, eu tô feliz. Se eu fizer 20, eu fico feliz. Se eu fizer 20, eu fico feliz. Foi, eu falei, você ele cortar em fogo. Recarregou. Boa, eu quero. Não vi ninguém, então. Na frigideira. Meu. Ah, eu parei de atirar bem na hora. Eu levar 2. Resta um inimigo. Tava aí lá, não fui da puta. Precisava muito demais, assim. Uma cura, mas... Tem um aí, Tuxa. Último jogador. Pô, dei sem dano nela, sem dano. Pode ir, dei sem dano nela. Bom, tem, eu já vou. O meu problema, mano, vai ser essa torreta do cão. Então faz mais. Tiro. Ah, tá com 3 de cara também. Joga bomba. Não dá, hein. Ela é interessante, engano. Ai, que ódio. Preciso de entrega. Bloqueio do ó. Recarregando.
Dá ult, dá ult, dá ult. Dá ult não, cadê? Da Spike. Ah, dó de você. Glória. Thiagão, vem comigo, vem comigo. Aqui sempre vem dois. Recarregando. Sombras, fias. Cobertura. Ele cobertura. Vai vir dois. Portal. Ah, não, para o meu kill. Vem, tá aqui em cima. Levei. Volta, volta. Sem carga. Bloqueando visão. Ah, meu mano. Ela é ignorante, interessante, beleza. Me dá uma foto, aí. Pede que eu compro. Gostei, meu filho. Pede? O spec ele pode, mas. O choque não pede, vai ficar sem também. Pode ver com ele já. Se deu um spec. Ah, então é arma, né? Você vai jogar solinho ou shrek? Eu fiz essa fanta. Não tem demais, não há dinheiro, morri. Você, o Nathan e o cara e o Xuxa. Levei um. Ah, essa porra é tão. Precisava de cura. Cara, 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 aqui. Comigo, levei. Que? Ele me deu um tiro, ele me deu um tiro. Tá de 12. Tô com a Spike. Caralho. Ele não tira muito. A banda tá abanto, mano. Na cama. Opa. Spike plantada. Opa. Você não matará meus aliados. Ah, reviveu. Se pudesse aqui, eu vou tomar aquele banzinho, obrigado. Eu vou comer. Ah, mentira. Ai, então vai ser mais dois. Joguinho bugado. Choque chegou, né? Começa a perder. É do que, seu filho da puta? Nove, que isso? Como assim? É bem difícil prepara, de defender, a gente voltar. Tem que ir mais na arma mesmo. Novo, que nem todo dia. Comprar esse trem aqui, vai que dá certo. Carregando. Bunny Hopper aqui, ó. Apaguem todos. Carregando. A fonte caiu e falou assim, meu PC queimou. Ah, o V fala. Aí eu percebi. Aí eu percebi que o de. Que vai ser o de. Cuidado aí. Ah, é melhor fugir. Meu Deus, cara. Mais um, não, o Tech tá vendo live não. Não, tô mudando. Não, eu tô tomando choque. Mano, mentira, eu não acredito. Ah! Se tivesse de arma na moça, matava. Eu peguei o cara nas costas. Se você tá parado, mano. Mano, deixa a gente pegar, mano. Aí, eu posso arrumar uma orbita mim, mano. Puta sorte. Não perde? Por que você vai rápido? Recarregando. Aí, agora eu tô sem ult. Uau, eu falo, porra. Porra. Fudeu, mano. Atendi, Arthur. Mas você, ô falido de bosta. Come, charon, charon. Ó, bom banco, não. Não, porque veio comigo.
Cobertura. Ah, não, essa 12 é o cão, essa porra. Eu tá 3 tiros, a gente cai. Inimigo bloqueando visão. Tchau. Essa 12 é o cão, você tá perto, tá cara, dá 3 tiros. O quê? Mano. Ah, mano, vocês deixam spike, velho. Menos 156. Qual que é o máximo de vida do jogo? 150, eu dei menos 156, né? Na Sage. Ah, não tiver miado. Tá chegando. Esse cara vai segurar esse spike até amanhã. E aí, tem. Você não matará meus aliados! Restam 30 segundos. Vou dar conta que curou o bagulho ainda. Oi, essa 12? Olha. Nossa, segurei o dedo também. Forte. Restam 10 segundos. Valeu! É, pô, começa a atirar. Nossa, velho, não vai perder. Reação mínima. Vamos perder, não. Sem pressão, aqui não é nada. Choque, que horas é o treino hoje? Sei. 7, 8. Tem uma parte da minha mesa que tá quebrada. Destruindo meu braço. É 8, eu acho. Não, é 7 e 8. 7 e 9, coloca lá no... Segura. Coloca no grupo dos mercenários lá, eu acho. Sombras. Aqui é super showdown. Recarregando. Ó, vou pegar esse jogo ali, eu pego. Peguei. Recarregando. Pode, vou fazer... Oi, cara! A cesta do lado! Eu avisei! Eu ia cuidar, né? Eu fui de negócio pra mim, né? Porra, não. Aí sim, Arthur. Você não falou nada, não, choque. Aí vai. Que? Oh. Ele tem pixel. Como? Ah, beleza. E eu não tenho pixel dele. Ô, vamos perder, não, velho. Tava ganhando. Nós tava ganhando de 1, tava 11 a 1. 4x3, mano. 4x3. Quer ver que agora eu não vou jogar mais de 12? Tecno por aqui. Vai pro país, fake. Demorou. Esta porra. Vou ruxar. Tem que matar essa muito rápido. Coloquei até um bagulhinho pra você lá. Então vai. Vai logo! Vai, vai! Então vai. Ah, filha da... Eleito. Da puta, só vai dar choque. Nossa, choque, você também toda vez pega spike, mas morre, né? Então eles estão longe daí, né? Tá tendo um shield, não tem nada. Tá longe pra caralho. Melhorou! Aham. O cara tá lá na. Caralho! Último jogador vivo. Nossa, Sage, cara, não dá mesmo. Aí eu nego, onde é que o Nathan tá? Lá na cara do cara aí fora da spike. Ele tá fazendo fake, né, cara? Ele tava lá na B. Tá fazendo fake. 2A, 2B, bora tentar fazer o que? Match point. Vamos B. Eu e Tex. Vem, Tex. Caramba. Não. Bate 2A. É, lógico, pai. Tem que ser dois bons, né? A gente tem que ir tudo junto, pior que a gente... Não, vamos tentar ser aqui. Nossa, apesar que eu sou melhor que o
Tô indo. Nathan, você vai de distração. Vai de distração. Vem. Matei um. Vem. Oi. Como eu morri? Mano, como? Eu deixei de janela. Agora vai. Mano, ela deixa... 2x2, nunca vi perder. Nossa, ele pegou o portal, choque. Ah. Pegou o portal pra você. Pegou o portal pra você. Aí mesmo. Os dois pegou, os dois. Não tem ninguém A, choque. Boa, tudo B. Mano, eu sou profissional em errar ult, eu acho. Ninguém B. Não, ninguém A, falei errado. Pode ser mais uma. Spike plantado. Ultimate não tá pronto. Eles vão ir por trás aí, Choque. Lá onde tem, eles vão lá por lá, Choque. Aí não tem ninguém não, Choque. Não tem ninguém não, Choque. Ping. Esses caras não desarmam. Tem ninguém aqui. Então fala, fala. Acho que tem um banheiro, eu acho. Tem. Oi. Te vira. Não, tem não, tem não. Tá lá no TikTok. Ai, boa, caramba. Tá comigo, último. Não na cara. Existe fuga. Porra. Vai. Corre. Empatou. Não. Morte súbita. Nossa, quem ganhar ganhou. Morte súbita, mano. Morte súbita, tá gastando tudo. Ah, tô com aqui pra negociar o que é útil. Gastar tudo, mano. Ah, pega. Choque, você pegou dois útil, velho. Recarregando. Eu faço duas, eu pego meu ult, faço que eu pego meu ult. Ó, não tem céu mais. Joguei um errado. Nossa, na cara. Muito errado. Que susto, pô. Bom, achei que eu tinha morrido. Não vi, nós. Já viu nós. Toma cá. Você ganhou um. Levei um. Peguei. Levei outro. Uma HS. Mano, eu confio. Recarregando. Não, pra para. Ah, tô na boa. Lá. Vitória do Zapatinho. Ô, não, vai jogando um X, não sei o Tex aí, eu vou comer rapidão. Eu vou comer rapidão. Ah, eu quero X é você, Nathan. Eu vou comer. Ai, meu. Aqui comer, cara. Ó, quem que foi o bom? Chama. 30 kills, velho. Aí eu consigo recrutar um. Vou recrutar quem? Calma aí. Ai, eu quase consegui o bagulho. Mano, eu consegui, sabe quanto de XP, tropa? 10 mil. Eu também tenho os bagulho que o Tess ganhou. Recrutei o Cyber. O que eu tinha ganhado? Vou comer, rapidão. O que você falou que eu ganhei? Ah, é, como é que você ganhou, homem? É porque, tipo, tem uma vez que falou que era pra mim recrutar... Eu acabei de ganhar, Thiago. Pra mim ter um recrutamento de bagulho, eu falei, ah, vou escolher um homem. Eu escolhi o Cyber. Eu não escolhi ninguém que eu não tenho. Eu vou comer, rapidão. Vai, eu vou comer.